Era Império é top dano. É a arma que mais dá dano no jogo. Meu Deus, nunca usei essa merda aqui, hein? Deixa eu puxar É a ela arma aqui. que mais dá mais dano no jogo é a Garra Impera. Fazer essa bagaça aqui, então. É, já é de fuzil de. E cuidado que ela é mais rápida do que uma lança-granada normal. Uma lança-granada normal tem de 80 a 100 de DPM. Ela tem 160. Ué, mas tem alguma coisa bugada aqui porque eu não posso fazer ela, pô. Ah, não, mentira. Mentira, mentira, mentira. Tá fazendo cagada. Sempre, né, Jackson? Sempre fazendo cagada. Ô, Lucas, tu não pode dizer meu nome assim. Ah, desculpa. Ah, não posso dizer que eu te conheço mesmo, então. É, por favor. Ai, ai! Gata, para de me morder. Ah, pera, alguém não sabe fazer essa parte da sandália, né? Oi? Mostra o caminho no coração. Ah, é verdade. Cadê a sandália? A sandália tá aqui. Vem aqui, sandália comigo. Pegar tiro aqui. Tenta decorar o caminho. O caminho que você está seguindo aqui agora comigo. Ah, eu até hoje não decorei essa merda. Mas só pra você ter uma noção pra onde você tem aqui. Ah, pera, é pra cá mesmo? Se você não sabe. O que vai ter que fazer agora só pra assim me guiar? Não, decora o caminho, só decora o caminho. Não, porque não é pra cá. Mas. Daí. Ah, a porta tá fechada. Por que a porta tá fechada? Ah, porque a gente fez o cofre. Não vai dar pra mostrar, gente, droga. Porque quando ali fica aberto, quando a gente pula direto pra Riven, pra cá. É aquela outra porta ali do lado esquerdo, não é essa do lado direito. Não tem que fazer corrida, não é nessa que tem que fazer corrida? Tem. Putz, Odin, eu não sabia dessa. Sabia. A porta que a gente vai fica trancada quando a gente faz com o cofre. Eu não sabia dessa. Depois que a gente voltar e matar ela, vai dar pra ver. Não, aqui essa porta aqui do centro fica fechada. Depois que matar ela, abre, pô. Não abre, não? Não, fica fechada essa porta aqui do centro. Só abre quando a gente pega o coração. Garimpeiro. Essa arma eu nunca usei na minha vida. Eu peguei faz 800 Problema? anos já. Toda vez que eu tentei, essa porta tava fechada. E agora abre, eu já não. Mas toda vez que eu tentei. Olha o que você falou? Tá, só o sandália que não sabe nessa parte. Tá, o sandália? Essa parte é assim: a gente agora vai pro boss, a Riven. Como é que vai funcionar? Cada um vai ficar em uma plataforma dessa aqui, ó, que eu tô em cima. E as plataformas vão se abrir, o chão, né? Elas vão se abrir e a gente vai cair. Vão ter duas portas pra gente entrar, dois lugares pra gente ir. Um tem um cristal na frente e outro não. A gente vai para onde esse cristal estiver. Vai para a porta onde o cristal estiver na frente. Então você olhar. Vai ter duas portas, você vê qual que tem o cristal e vai para ela junto com a gente. A gente vai entrar em uma sala. E nessa sala, a gente vai ficar olhando por uma tela igual essa de que eu estou atirando. Essa tela toda preta. Por que a gente vai ficar olhando para ela? Uns 10 segundos, mais ou menos, vai ou não, dependendo. Vai aparecer uma sombra de um monstro gigante passando por essa tela. Lá na sala que a gente vai. Esse monstro seria a Riven, no caso. Se ela passar, se a sombra dela aparecer, a gente fica na sala. Ela vai aparecer pra gente poder matar. Se a sombra dela não estiver, a gente vai voltar da sala. Vai pro lugar onde você vai seguir a gente. A gente vai ficar encostado em uma parede, em uma pedra. Pra fazer um bug que a gente é teletransportado de volta pra cá pro meio. Vai mostrar um negócio juntando aliados. E a gente vai voltar aqui pro meio. Tá Tá. entendendo? Quando a gente Beleza. voltar pro meio, você segue a gente de novo. Porque a gente vai por um caminho aqui. Infelizmente agora tá fechado, não tem como mostrar. Mas é pra cá, ó. Isso aqui, opa, isso aqui. É esse lugar fechado aqui, ó. Vai estar aberto. Vai ter um buraco aqui, a gente vai descer, vai cair, vai continuar andando. Vai ter outro buraco, a gente vai cair. A gente vai pra outra sala. É lá, vai estar a Riven, a gente vai enfrentar ela, basicamente. O que vai acontecer? Quando a gente for enfrentar ela, é um bicho gigante, ele vai abrir a boca e a gente tem que atirar na boca dela. Dentro da boca tem uma mácula. Essas que você faz dos eventos, possíveis, é uma mácula parecida com aquela. Você vai atirar na boca, especificamente na boca. Não mira nos olhos. Por quê? Se você acertar o olho dela, ela wipe a gente automaticamente. Então você tem que Nossa. mirar na boca. Eu ia atirar com o Entendeu? garimpeiro Não dentro da pode. boca dela.
tranquilo. É bem tranquilo. Só segurar apertado. É, tem gatilho automático a garantia. Sim. É só ficar segurando um pouco mais pra baixo quando você for atirar, porque ela sobe um pouquinho. Eu tinha que testar. Depois. Qual que é a árvore do pistoleiro mesmo? É debaixo? É debaixo. Debaixo com o balcão noturno. Com o... outro detalhe. Vou ter que mostrar pra ele. Você vai ter que dar o chute na Riven, ou sandália. Eu vou te mostrar onde você vai ficar pra você dar o chute. Tá bom? Uhum. Espera o chute dele, ou... Quem tá de pistoleiro? Eu. É, tá. Espera o chute do pistoleiro. Tá, os dois esperam... Esperam o chute do... Chute do pistoleiro. Espera o chute do titã. E dentro do poço, pra vocês atirarem na boca dela. Vocês vão dar 1 milhão. No hit do pistoleiro, tá bom? Beleza. Então espera o chute. Espera e fica dentro do poço. Que vocês vão hitar 1 milhão. Puta, eu desisto desse jogo. Porque não é possível. É impossível vocês não hitarem 1 milhão se vocês tiverem com os 2 bugs. É simplesmente impossível. Até agora eu não vi 1 bug. E você dá menos dano na Riven por causa disso. É, tipo, a gente veio bugado até agora. Talvez vocês deem menos dano porque vocês não estão com bênção nem com maldição. Ah, se quiser pode botar maldição agora, tá? Agora dá? Se quiser pode. Agora pode botar. Pra poder causar mais dano. Agora a gente não vai enfrentar tanto inimigo, então não precisa se preocupar com isso. Só foca em. Você lembra por MTP? Ô, Light, bora wipear, Light. Wipear, por quê? É porque eu caí. Aí eu voltei, aí eu perdi toda a minha munição. Ah, tá bom. Ah, posso matar com a galera inteira aí, dá um tiro no chão. Todo mundo? É, todo mundo. Onde eu caí? Caralho! Eu não consegui. Não, não, cometer suicídio é o fim da picada. A gente vai pro céu, vocês sabem, né? Ah, já era. O céu. Cometer céu suicídio é só... não vai pro céu. O engenheiro Salve já falou: o céu é só uma promessa. Mata eu. Ué, tá, mas eu tenho que dar 2 cliques pra me matar? Sim. Não. É porque você. Mata aí, Marquinhos. A granada ela fica presa em uma plataforma e você segura pra poder ela estourar. É de detonação. Se ela não acertar em alguém, fica de detonação. Alguém não morreu, né? O Marquinhos morreu. É, eu tô sem munição de tudo, cara. Tá. Nem leão de briga, tu tem? É, eu puxei o leão de briga, só que tá sem bala. Eu vou sair, Pera, não, pera. A gente tá podendo não. Ressuscitar, calma aí. Ele pode sair e entrar de novo agora. Daí a gente. Não adianta, porque. Pera, calma, não adianta, a gente tá podendo ressuscitar. Deixa eu te matar aqui, ó. Ressuscito eu e mato, eu te mato. Eu te mato. Vem cá com fica é todo só... mundo. É só cair no buraco aí. Não, calma. Não fica adianta, todo mundo não junto. Adianta. Fica todo mundo junto aí, gente, se mata. Pera, caramba. Não adianta, né? A gente tá podendo ressuscitar, tem uma coisa de errado. Não deveria poder ressuscitar. Então todo mundo pra plataforma. A gente vai te matar lá embaixo. Então. Tem alguma coisa de errado. A gente não deveria poder se ressuscitar. Mano, o Odin tá muito bugado. Ué, cada um vai tomar pra plataforma. Também, eu diria que é o Luffy. Ele fica assim. Mano, oi? É porque, tipo, era pra aparecer. Se alguém assim, tá bugado, acho que é você. Por quê? É porque a gente não poderia se ressuscitar teoricamente, entendeu? Ó, agora vai dar. Agora dá, entendeu? Deveria estar assim, não tava assim. Isso é estranho. Então agora a gente se mata ou agora a gente tenta entrar pra. Todo mundo tá em cima da plataforma? Tô. Tô. Ah, não, olha, se mata agora, pode se matar agora. Caída. Agora vai se considerar. Bandinha caída. Pronto, agora sim. Eu não sei por que esse delay que tá dando ali. Eu vou se matar aqui contigo. Vem cá. Não tem como, pô. Não tem. Não tem friend fight. Deveria ter. Não tem. Ô, Odin, tu não lembra algum lugar pra se matar aqui, não? Acho que não, né? Não. Só que não dá pra morrer de queda. Vou sair aqui. Não, 2 minutos, pô. 2 minutos todo mundo vai morrer. Fica tranquilo. Agora já saiu. Agora já foi. Agora só se matar. Matou. Tá, aí acho que deixa eu ver se falta alguma coisa pra explicar. Acho que não. Falta esse bug aí, louco. Então a gente entra no negócio e não. Não tá funcionando. Daí depois ativa, do nada ativa. Destiny é bugado. Não era pra isso acontecer. Era assim que a gente entrou no, na sala, já a gente já não podia mais se matar, senão. Deixa isso. Não faz sentido nenhum. Primeira vez que eu vejo isso acontecer. Hoje tá uma delícia de bugado esse jogo. Estou
pistoleiro não tá funcionando direito, não tá contabilizando pro personagem, mas tá contabilizando pra porcaria do boss, que causou o dano. Antes disso, do que é falar que você deu muito dano e não contabilizar. Verdade. Era tava de poço, agora que eu lembrei. Essa inteiro já é bonita, né? Super, se quiser. O titã? Ah, não. O único titã é o Vertic Solar, de qualquer forma. Super inútil aqui, tá, o Sandali? Bota só na garimpeiro e puxa uma escopeta, se quiser, ou... sei lá, uma escopeta é bom. Fala pra onde que ele tem que dar o chute na Riven, né? Eu vou mostrar pra ele. Ou a bomba nova funciona? Não lembro. Não. Tá doido? Vai dar no olho, né? Bomba nova vai acertar no olho dele, pô. Você tá no olho. Olha, se você quiser, você coloca alcance do caos. É, Kamehameha. Mas cuidado, às vezes. Usa em último caso, tá entendendo? Primeiro gasta a tua pesada. Usa em último caso só. Pode vir com a gente teletransportar de mundo e voltar pra terminar ela, se quiser. Porque bomba nova não dá. Bom, talvez o caminho de baixo. E dá o dano contínuo, mas ainda eu acho que é perigoso acertar o olho dela mesmo assim. Eu não sei o range da quando a bomba nova fica presa. Então é melhor não arriscar. Tá, deixa eu ver, tô jogando inteiro. Pô, peraí, bota outra bomba. É isso. Ah, beleza. Deu certinho, beleza. Eu tô com sandália, tão tá grande que o fone de ouvido nem pega. Aí tu tá caminho solar, né, o sandália, pra dar o chute. Uhum. Tá bom. Eu tô com a fornalha já. Tá, beleza. Os caçadores estão de pistoleiro, caminho de baixo. Arcano tá de... Eu e o Martim tá de poço, né? E o Odin tá de alguns do campo, tá? Aí eu boto na primeira e tu bota depois quando a gente for finalizar ela. É, pega uma plataforma, ou pega essa aqui, ó, do meu lado, sandália. Fica lá em cima. Precisa ficar pra poder iniciar. Ali em cima, ó. Ali do lado. Eu tô atirando. Aqui, ó. Ah, tá aqui. Cadê o sandália? Ali. Fica em cima. Pronto. A gente vai descer. Dá pra não morrer no buraco. Um buracão aí. Cadê o sandália? Ui! Vê onde é que tá o cristal e vai pra porta onde tá o cristal. Raven das mil vozes. Ah, desacelerou? É assim mesmo. Mas é essa merda mesmo. Tá, cadê? Sandália não mexe. Vem pra cá. Tá, ok. Pra cá. Por favor, apareça aqui, Raven. Faça esse favor pra gente. Eu duvido muito. Ó, tem sombra lá. Hel, onde você tá, Hel? Tô aqui. O que você tá fazendo aí? Vem pra cá. Ah, tá. Tô aqui, pô. Ah, velho. Tô aqui, todo mundo, vem. Volta. Tá aqui, pare, eu vou morrer. Ih, o Martin ficou de lado de fora. Tá, mas vamos mostrar pro sandália onde é que é o caminho. Não, só mostra pro meu sandália. Prende aqui, ó. Prende na parede, fica na parede, mas se juntar aliado. A gente vai voltar lá pro meio onde a gente passa. Só pra ele ter uma noção do que tem que fazer. Isso aqui, mano, que bug mais besta isso aí, né? Vocês deviam consertar isso aí, né? Não, o negócio não, sempre tem que eles não consertam, né, gente? Não consertaram até hoje? Não, não consertaram, né? Todo mundo, com a sandália. Tem sandália. Não dá pra assustar o Marquinhos? Não tem como. Se posso assustar, até conseguem ser. Lá onde ele tava. Não, até tá. Todo mundo fizer direitinho, todo mundo der dano direitinho, dá pra fazer o coisa. Aqui é a outra sala. Aí, Zé, corre, coloca o bolso. Mano, Odin, ela tava aqui. Ela tava ali. Quer dizer que ela tava na outra sala? Ela tava de boinha, hein? Eu também não. Ué. Não, porque pelo que eu lembro, se ela apareceu aqui, quer dizer que a sala certa era aquela. Não essa. Você tá
ágil. Tá, ô, Sinalha, vem cá. Tem um orbe. É o iPhone. Mano, ela tava na outra sala hoje. What the fuck, velho? Alguém viu a sombra dela aparecendo? Não. Eu não vi nada. Eu nem cheguei lá. A sombra dela apareceu lá. Ué? Ah, tem que avisar a gente. Não avisou. Tem que avisar a gente. Ninguém viu, eu pelo menos não vi a sombra dela passando ali. Caralho, eu só vi a cara feia dela ali. Nossa, velho. Tá, né, jogo? De boa. Não, nem questiono mais. O dia hoje tá lindo pra jogar Last Wish. Que contar, mano. Tá, vou acocar aqui, ó. Ok. Caramba, que eu vou estar mais tendo demorando nem gente, coisa. Esse bug filha da mãe tá rolando. Lá tava onde tá o cristal. Caramba. Caralho, que bicho gigantesca. Uhum. Caralho, eu fiquei preso no ar. Caralho. É, cuidado pra não morrer no buraco aí, assim, né? Não, o negócio ficou, sabe, deu aquele negócio que ele segurou, eu fiquei segurado, eu fiquei preso no ar, não consegui me mexer. Ó, eu tô. A sombra dela tá lá, ó. Não, vai aparecer, vai passar. Não, pois é, tá passando? Não. Tá não. Ué, e o que é aquilo lá que tá passando então? Ué, só tu que tá vendo, velho. Ela não tá aqui, ela não tá aqui. Certeza absoluta. Impossível ela tá aqui. Então tá. Todo mundo, bora. Não, aparece, fica bem nítido que tá aqui, aparece uma sombra. Parece um bicho gigante meio que nadando ali. Cara, não, se aparecer ela lá de novo, como se ela estivesse aqui, eu desisto. Não sei o que tá acontecendo. O jogo tá sacaneando a gente. Para todo mundo. Mano, que esse jogo tá muito bom hoje. Eu gostei da musiquinha. Ó, vamos ver. Talvez ela não tá aqui. Então tá certo. Ok. É, mata os snipers. Tá do lado esquerdo e do lado direito no chão. Tem um olho de Reef. Tem que matar ele. Eles vão pensar. Pode matar, mas não é. Olha, ela apareceu aí, ó. Beleza. Todo mundo, garimpeiro. Na boca dela. E o chute. Ai, o chute. Eu esqueci. Droga. Não, vamos tentar. Vamos ver se não. Não vai, não, mas. É, não vai. Ô, Sandália, vem cá. Eu tô. Vem cá onde eu tô. Primeiro que eu não tô vendo nada. Tá só um clarão. Nada. Ah, que aquilo ali é preciso. Tá, eu vou mostrar então onde que você tem que dar o chute. Esqueci totalmente, foi mal. Vai ser o mesmo, senão a gente ia conseguir. Pô, mas a gente deu um bom dano. Mesmo assim, todo mundo deu um bom dano. Eu esqueci de trocar a habilidade. É, o réu não. Quase todo mundo deu um bom dano. Não, e eu nem atirei, né? Eu fiquei parado, né? Eu digo, ué. É, normalmente o pistoleiro é o que mais tá dando. Se ele causa 1 milhão só com pistoleiro. Eu tirei 875k. Porque não deu chute. Porque não deu chute, não. Se tira tirado 1 milhão. Mas tá certo, o dano tá certo, não tá errado não. Da última vez que eu fiz, eu cravei 999. Então, é porque tem que dar o chute e é com a luta do dano. O chute, eu pulo lá e dou chute nela? Hã? Eu pulo lá perto da cara dela e dou chute, não? Tem um lugar específico. Um exemplo, aqui ó, vem cá, Sandália. Eu vou te mostrar lá na hora, mas olha aqui. Tá vendo que é mais ou menos igual? Sim, lá, com aqui, mais ou menos ela fica aqui, ela parece mais ou menos aqui grande. Sim, exatamente. Você vai ficar aqui do lado, na escada, ó. Aqui onde eu tô, não em cima da escada. Se você ficar em cima, a pata dela te mata. Não pode ficar aqui. Vai morrer pra pata dela. Tem que ficar aqui do lado, corre e dá o chute. Só isso. E volta pra dar o dano, o garimpeiro, no caso. Entendendo? Volta lá pro meio no poço e começa a dar dano nela. Só isso. Tá, beleza. Entendeu? Beleza. Vou mostrar de novo quem estiver dentro da sala. Não se preocupa, não. Basicamente é isso que você tem que fazer. Quando ela aparecer, tu já prepara já pra dar o chute. Tem um tirinho da parada forte. Filha da mãe bateu. Calma aí. Bateu de novo. Ah,
Ela tá demorando muito pra me soltar, essa vagabunda. É, demorou 33 anos. Às vezes é leve. Ela não quer aparecer aqui, ela não... Sinceramente. Tá, só deixa eu fazer com a sandália enquanto. Aqui, sandália, vem cá. É aqui, ó, tá vendo? Igualzinho. Aqui, vem pra cá. Ela tá aqui. Beleza. Vem cá, sandália. Aqui onde eu tô. Você vai vir aqui, vai correr e dar o chute. Só isso. O queixo dela vai estar bem aqui, ó. Bem aqui onde eu tô, mais ou menos. O queixo dela vai estar por aqui. Consegue dar o chute nela. Vai ver como é que vai ser. Tá. Ah, tá aí? Ah, tá aqui. Tá aqui, tá aqui. A gente só vai matar os monstrinhos e esperar de forma. Quando começar a aparecer, tu já prepara pra dar o... Já começa a correr. Eu tenho que dar uma corridinha, senão eu perco o time. Eu sei. É pouquinho pode bicho que aparecer, tem. É pouquinho, porque é só pra... Pegando, né? Perturbar a gente. Bora. Já vai aparecer. Já vai aparecer. Apareceu, vai lá, dá o chute. Ah, errei. Ela mexeu a boca bem na hora. Deu, acertei. Boa, agora vai puxar o RMP e vem pra cá. Agora sim, tudo nada. Boa. Não vai dar, mas a galera entendeu. Quase! Foi muito quase. Deu 999. É porque ele errou o chute, mas tudo bem. Ela é chata mesmo assim. Ela se mexeu bem na hora que eu, quando eu pulei, não, ela deu uma mexidinha pro lado e eu não errei. Eu bati eu fora. Sei, ela é chatinha pra isso. Não peguei o time certinho. Ô, Real, você tá jogando com o quê? Eu tô jogando com o garimpeiro, pô, não tá dando dano. É porque ele tá dando. Ele deu 1.300.000, tipo, né? Tá 1.900.000. Ah. Impossível, o pistoleiro tem que dar no mínimo 2.000. Não, o pistoleiro deu 1.000.000 de dano. Não, eu tô falando pistoleiro, o personagem tem que dar pelo menos 2.000.000, porque 1.000.000 é só do dano. Sim, o restante foi a garimpeiro que eu usei, não deu dano, pô. Eu dei quase 3.000.000 com a garimpeiro. Eu gastei todas as balas. Eu gastei todas as balas também, mas não tinha terminado. Deixa eu dar uma olhada em você. Eu acho que vocês garimparam tudo e me deixaram sem bala. É verdade. Ah, bota a maldição. Pode botar sem maldição. Pode botar sem maldição. Eu boto a maldição também? Eu não tô botando aí, não. Pode botar. Pode botar. Todo mundo tiver bem. Mas eu não tenho completo, eu não tenho completo só. Não, tudo isso. Bem, bota o máximo que você puder. É porque isso é pra causar mais dano nela, cara. Ah, peraí. Eu tô com maldição e bênção, então eu dei 3.000.000 praticamente. Com uma garimpeira. Eu não vou tirar aquele outro ali, mas o resto já tá com. É porque cada maldição ou bênção dá 20% a mais de dano. Exatamente. Não, acho que não é exatamente isso, mas é por essa margem. Mais ou menos isso. Vamos lá com essa bagaça. Pera aí que eu tô pegando. Beleza. Pega aí aqui pra tudo que puder. Só isso, cara. Se alguém tiver reserva de nossa granada, é bom, que acho que dá acho que é uma ou duas balas pra cada reserva. Então dá um daninho a mais, vamos dizer. Alguém não tá na plataforma? Pera aí que eu tô pegando aqui. Ah, tá. O negócio bugou aqui. Dá um cheirinho de sorte. Não me bate. Mais um. Você entendeu, né, a sandália direita onde que eu tenho que chutar? Só, tipo, não chuta muito de começo, como tu viu. Dá 10 coisinhas. Espera só um pouquinho pra chutar. Até mesmo pra gente conseguir pegar o buff inteiro. Ah, o problema é que eu chutei e ela se mexeu, vagabunda. Não, tá, é porque ela se mexe um pouquinho, aí depois ela abre a boca, tá entendendo? E o nome é tá off, eu acho. Sim, eu tô pegando os itens aqui, não sei por que vocês começaram. Você é da plataforma, mano. Vamos ver se ela vai aparecer aqui. Ela nem tá. Ixi, morreu alguém. O Nomércio morreu. Não, vamos tentar com os dois vilões. Dá pra fazer. Dois pistoleiros. É, dá pra fazer.
frente. Vamos lá. Vamos lá. Ixi, dá pra ressuscitar o Nomers? Cadê o Nomers? Não, ele não tá longe. Lá... Ele tá lá, ele tá onde ele morreu, lá embaixo. Lá não, lá antes do buraco. Tá, matem os snipers do lado esquerdo, do lado direito nos cantos. Boa. Nossa, que eu tô fazendo. Caramba, quase tomou. Ah, cadê a vagabunda? Ah, tá. Vai lá dar o chute, Sandoval. Deu? Boa. Puxa, lança a granada e ajuda aqui. Mano, não quero dizer nada, mas eu tô torcendo que talvez não consiga, porque eu quero matar ele. Acabou meus tiros. Ai, foi muito quase. Caralho, velho. É, mais o Nomestre tinha que a gente conseguido. Não, mas a gente conseguiu. Agora sim. O Hell meteu quase 3. Agora o Hell, agora. Agora o Hell deu dano. É. Aí, pô. Falei, maldição e Benson dá muito, ajuda muito. Agora vai. Vocês não agora vai. É que antes vocês estavam me sabotando, eu entendi. Ah, sim. Verdade. Pronto, é só 15 tiros que essa porra tem? Sim. E a arma que tem maior DPS no jogo. Nada dá tanto dano. Não, a única coisa que dá mais dano do que ela é 6 reis do rato. 6 reis dos ratos. A única coisa que ganha dela. Hoje tá ótimo. Mas... acho que tá, não. Hoje tá aí. Hoje morreu. Ah, não. Poxa, ele me prometeu. Hoje. É, hoje em saiu da cal. Saiu. Preguiça de falar. Tô com sono do caralho aqui. Ainda completa. Bora. Tá, é, tá quase, tá quase. É, o Sangara já fez o chute certinho dessa vez. Tá com volta. Cabeção de lua, hein, Marquinhos? É, eu tenho essas coisas. Pronto. Dá um cheirinho pra dar sorte, bora. Ô, oh, Reeves, se quiser aparecer na primeira ali já tá bom, Reeves. Não precisa ficar esperando, não. Fica à vontade, Reeves. Pode aparecer na primeira vez ali. Não precisa ficar tímida. Agora você vai pra fila. Agora você vai. Não tá aqui? Bora. Não tá aqui, não. Todo mundo, bora. Eita, que eu tô no lugar. Apareceu um pelo barulho, será que não é, não é ela, não? Não. Parece a sombra dela lá. Opa, errei o lugar aqui. Tá pra não morrer, pô. Mata o sniper. Olha aí o bicho. Olha aí o bicho ali. Vai lá, ó. Chute. Boa, boa. Boa. Cuidado pra vocês não acertarem a outra pessoa com a lança granada de trabalho mata. Por exemplo, tem a cabeça. Cuidado com o molho. Boa. Tá, o que vai acontecer agora? A gente vai ser teletransportado para outro mundo e a gente vai explodir um parque. Quando a gente vai no outro mundo, a gente vai ficar recebendo dano. Tá entendendo? Então a gente tem que passar rápido. E cuidado para não morrer. E tem uns inimigos no caminho, falando. Eles vão tentar empurrar a gente, mas cuidado. Só corre, tenta matar os bichos, mano. Corre. Você tá perdendo HP enquanto você tá nesse. Ah, caí.
Guardião caído. Tem muita HP, você precisa falar que eu coloco uma coisa. É, não, avisa que eu tenho um bagulho pra poder curar vocês. Eu tenho. Tô quase morrendo já. Perdi o chão. É, vou morrer aqui. Tô quase morrendo, tô quase morrendo. Ah, caiu. Então, pô, bagulho de cura, pô. Se foder. Ah, eu vou cair, ferrou. Nossa senhora. Daí foi quase. Ele não quis pular. Vai lá, Marquinhos, confia em tu. Certo? Se tu tiver morrendo, avisa que eu puxo o poço. Poço não, fissura. A gente renasce daí, depois não? Renasce, calma. A gente vai renascer de vocês, ela ainda vai estar viva, a gente tem que matar ela. Depois que eu caio. Eu tô sem o garimpeiro. Já bota o poço já bota o poço. É onde? Ela não tá destruindo as facas. Ressuscita, vai ressuscitando a galera. Vai vindo, e quem não tiver mais ressuscitado, vai causando dano nela. Não consigo, tá bugado. Aí. Aí vai causar dano, causa dano. Eu tô morto. Causa dano essa porra, causa dano essa porra. Não, ela vai pra gente. Morreu. Alguém ressuscita aqui, ou... Alguém tem isso. Mano, eu não tava fazendo dano pra ela, ela tá forte. Bugou muito forte. O Jackson morreu, não tem ninguém, não tem como ressuscitar ainda. Calma que não acabou não, todo mundo lá pra dentro tem que... Tem mais alguém morto não, né? Não. Todo mundo, bora! Meu coração tá vagabundo. Tá perdendo a vida. Sim. Ganhei outra chave etérea. Também ganhei. Pra ver o baú. Isso aqui. Esse bagulho ficou aqui. Ô Jim, começa com o Jim. Calma aí, deixa eu ver se tá aberto ali, hoje. Mas aqui eu lembro de dar fechado. Confirma. Espero que você esteja certo que tenha aberto. Parou. Pô, nós fechado, vai. Né? Sai agora? Filha da mãe. Não, ainda não, fica aí. Só vou fazer um teste aqui. Filha da mãe. É, o Jim tá fechado, né? Esse aqui tá parecendo aquela florestona dos japoneses, aquela floresta japonesa cheia de... Assim, bem colorida. Tá fechado? Tá fechado. Não, é que eu queria mostrar o caminho pro sandália. É, desde porta que ele não seja... Ele... É, seja o último? É. Não sei se... É, quando ele pegar a bola, sei... Quando ele pegar o coração, sei que guiam ele, olha. Vai explicando aí, eu explico como é que funciona. Eu vou explicar. É... Agora é o seguinte, Sandália, vai ser assim, um de nós foi escolhido por esse coração aqui. Você tá vendo aqui, ó. É, não fui eu. No caso, foi Odin, né? Foi Odin. Aham. Uhum. É escolhido aleatoriamente, pode ser qualquer um dos seis. Não tem como saber quem é. Entendeu? Uhum. Isso a gente não tem como. O que vai acontecer? Quando você pega, gera uma aura em volta da gente. Em volta da gente, não. Em volta de quem tá com o coração. Você tem que ficar dentro dela, por quê? Se você ficar fora dela, você vai começar a ser atacado pelas trevas. Vai ficar trevas 1, 2, 3, 4. Se chegar no 10, você morre. Tá entendendo? Então você tem que ficar dentro dessa aura que esse coração gera. É, se você entrar nele, tipo assim, onde que você esteja com 7, você entra nele, vai resetar. Então, se você estiver morrendo pra isso, sua tela vai começar a ficar preta. Você avisa quem tá com o coração pra pessoa parar ou voltar pra você poder pegar a aura de volta. Entendeu? Tá. Não morrer. Vocês vão andar, avisa. Então a gente vai entrar tudo juntinho e andando. É, vai correr. Bota coisa de mobilidade, já avisando. Bota mobilidade o máximo que você puder. É, deixa eu ver outro detalhe. Tá. Quando pegar o coração, o que vai acontecer? Vai ter um tempo. Você vai ter 15 segundos. O que acontece? E quando esses 15 segundos chegam a zero, você é teletransportado pra outro mundo. E outra pessoa vai ser escolhida pra ficar com o coração. Você tem que esperar essa pessoa ser escolhida. É, você viu que em cima do especial, na hora que foi escolher Odin, apareceu o coração de Riven escolher Odin? Uhum. Vai acontecer a mesma coisa com a gente. Ela vai aparecer. Coração de Riven escolheu determinada pessoa. Tá entendendo? Uhum. Vai ser assim, vai ser uma pessoa aleatória, você vai ver quem é, você tem que pegar o Orc, tem que ficar segurando ela pra poder pegar o Orc. É, de coração. Aí, tá. Passou os 15 segundos, a pessoa foi teletransportada, ela vai escolher outro. Antes da pessoa teletransportada, se alguém estiver perto dela, tipo, colado com ela, a pessoa vai ir junto. Tá entendendo? Isso não pode acontecer. Tem que ser do máximo de pessoas possíveis aqui fora pra chegar no percurso final. Pra chegar no final do percurso. Tá entendendo?
E cada uma tem um certo tempo que pode ficar junto com esse coração. Tá, a primeira foi teletransportada, no outro lado vão aparecer vários inimigos. E lembra da mácula que aparece que apare... Morguete, aquela que a gente tem que coletar que dá a força dos possuídos? Vai aparecer a mesma nesse outro mundo. Quem ficar lá dentro vai ter que pegar isso. Por quê? Porque quando você pega essa mácula, reseta o tempo do coração. Volta para 15 segundos. E a aura também reseta, e ela fica grande de novo. Ah, outro detalhe. Quanto menor o tempo do coração, menor é a aura em volta do coração para você escapar dessas trevas. Outro detalhe. Entendeu? É, essa mácula serve para você resetar o tempo. É, eu considero você, quando, se você for estudar lá dentro, se for pegar, pega quando estiver perto dos 3 segundos, que tem um delay de 1 a 2 segundos, para contabilizar para quem está com coração, entendeu? Para resetar para quem está com coração. É, vai aparecer as máculas de acordo com a quantidade de guardiões que estão dentro do mundo. Se tem um guardião lá no outro mundo, vai aparecer uma mácula. Se tem dois, aparecem duas. É assim sucessivamente. Entendeu? Entendi. E outro detalhe, vamos dizer que alguém foi escolhido, né? Ele vai ser o primeiro, ele vai correr os 15 segundos que tem, vai ser teletransportado para outro mundo. Tá, beleza. É, peraí, tu vai falar? Peraí que eu branco do nada. Fala, pá. 15 tá, segundos, vai resetar, ele vai para lá, fica pegando as máculas. E outra pessoa vai ficar no lugar dele. Quer dizer, outra pessoa. Daí o coração cai. É, o coração vai cair e alguém vai ter que pegar. Alguém vai ter que ficar segurando, pra poder pegar o coração. Ficar perto do coração pra poder pegar. É, vamos dizer que ele resetou o tempo, certo? Ele pegou lá a mácula e resetou o tempo da pessoa que estava aqui fora. Isso só funciona uma vez. Ele resetou o tempo, pegou a mácula e resetou o tempo. Isso não vai acontecer de novo com a mesma pessoa. Tá entendendo? Uhum. Por exemplo, ele foi teletransportado, o coração me escolheu, eu peguei o coração, passou 15 segundos, os 15 segundos, o Odin pegou a mácula e resetou. Ok, agora vai passar os outros 15 segundos e não vai aparecer mais mácula pra mim. Pra o Odin pegar lá dentro pra poder resetar de novo. Só reseta uma vez. Pessoa. Tá. E aí fechou os 15 segundos de novo, tu vai pra lá, hein, no caso. Oi? E aí quando fechou os 15 segundos de novo, daí tu vai pra lá. Exatamente. E lembra, daí, não daí, pode daí vai escolher. Pessoa que vai... Daí tu vai escolher o outro, né? Já escolhe o outro, daí esse outro vai, pega, daí tu vai lá, vocês resetam lá de novo. Continua correndo, e vai ser assim, um percurso que a pessoa vai ficar correndo com o coração e eles vão ficar seguindo, limpando a área. Tem esse detalhe, vai aparecer muitos inimigos, tem que limpar enquanto isso. Eu aconselho o Senhor do Trovão e um super de limpar. O réu tá... Odin, qual o super bom pra ele poder limpar? O do martelo, né? O réu não, o sandália. É, fica com o do martelo pra você poder limpar. Mas foca em usar. Foca mais em usar sua arma. Usa o martelo. Foca em usar o martelo mesmo. Porque o que acontece? Se você parar muito pra atirar, você vai ficar muito pra trás, vai ficar fora da aura do coração. E vai começar a morrer pra treva, entendeu? Então não foca muito em parar pra atirar. Deixa a galera que tá com super matar. Tá entendendo? É só se todo mundo já tiver com super e tiver que usar a arma pra poder matar. Como eu falei, a conselhação do trovão, porque tem um bom alcance, um bom dano e bom para limpar. O super limpar, você vai botar o negócio, né? Os caçadores. Pode botar batalha de arco, o Raiden. Os arcanos, bota coroa da tempestade com caminho de cima, de arco. E são esses especiais para limpar. Os poderosos para limpar, já falei. As outras armas é mais para... Você não vai usar, provavelmente, porque não vai dar tempo de você gastar toda a sua pesada no percurso que a gente vai coisar. Tá, aí, como eu falei, a gente vai ter um percurso, um caminho que a gente vai ter que seguir. Como tu não sabe o caminho, e se você acabar sendo escolhido pelo coração, tu pega e alguém vai te guiar, entendeu? Quando você tá com o coração, você é mais lento que todo mundo. Uma pessoa andando é mais rápida do que você. Então, beleza, alguém vai te guiar se você não souber o caminho. A galera que não tiver com coração não fica na frente de quem tá com coração, porque atrapalha ele. Sempre fica atrás, se possível, ou do lado. Mas nunca na frente. Não vai atrapalhar. Só na frente se for com super pra poder limpar. Só isso. Ou alguma arma pra poder limpar. Só isso. Deixa eu ver o que mais. Só. Acho que só, assim. Ah, outro detalhe. Como a gente falou, como eu falei, a mácula
do Morquete é a mesma mácula daqui. Quer dizer, você não pode pegar mais do que duas, senão você morre. Tá entendendo? É a mesma coisa. Funciona do mesmo jeito. Então um só pode pegar duas. Então vamos dizer, tem quatro negros do outro lado. Se dois, tipo assim, um não pode pegar as quatro. Tá entendendo? Ele só pode pegar duas, senão ele vai morrer. Ele pode pegar no máximo três, mas não vale a pena ficar se matando. Porque se a gente perder todos os revives, vai começar o tempo de white. Entendendo? Beleza. Então não vale a pena você pegar mais de duas. Pega só duas. Outro detalhe é que quando você tiver com coração, quando chegar perto dos 5 segundos, você já começa a contar. 5, 4, 3, 2, vai contando o teu tempo. A gente precisa saber, pra gente não estar perto e não ser teletransportado junto, a gente precisa saber, a pessoa lá de dentro precisa saber por quando ela for pegar a mácula. Tá. Tá entendendo? Beleza. Então você tem que lembrar de fazer a contagem. Qualquer coisa a gente tem que dar um só. Não se preocupe. Então, acho que é isso. Pegar os negócios, as armas pra limpar, os supers pra limpar. Deixa eu ver. Acho que não tem mais nada pra te falar. O resto tu vai pegar na marra. É, vai ter sinal. Sempre lembre de ficar perto do cara do cara que tá com o coração. Beleza. Tá. Então, todo mundo já pegou a bandeira. Todo mundo tá com as armas certas, com tudo. Então, acho que a gente pode ir, né? Latus Go. Latus Go. Todo mundo pronto, não? Pega aí e bora. Entra lá na frente do cara que tá com o coração. Ele fala onde é aqui. 5, 4, 3, 2, 1. Cuidado, cadê? Vê quem é. Marquinhos. Ah, meu Deus. Ué? A aura não contou pra mim. Eu continuei recebendo treva. Limpa aí, gente. 5, 4, 3, 2. Pega. Morre. Nossa, já deu. Morreu. Mano, o coisa pegou o coração e a aura não contou. Eu continuei recebendo treva. Tava dentro da aura e não contou. Pra mim. Na verdade, eu fiquei meio bugado. Não, pode se matar. Não vai dizer ninguém, não. Hã? Ih, caramba, cara. Caralho, o que aconteceu? Mas eu não sei por que acontece isso. Eu sei o que aconteceu. Eu sou o líder que eu caí. Aí cai todo mundo junto. O jogo deu erro aqui. Eu que tá. Quando o líder cai, todo mundo cai junto. Espero pra não, a gente volta lá no coração. Ah, então eu vou trocar de personagem. Não, a gente volta lá no coração. A gente vai voltar no coração? Uhum. A chave só fica nesse aí. Não, beleza. Então, vou marcando mesmo. Tá. Vamos ver logo o que é. Juntar quem? Light. Ainda tá jogando incursão. Pra mim. Não tô conseguindo entrar. Eu tô indo, que eu tô indo pro lugar ainda. Caralho, caiu do nada. Caiu tudo. O que mais acontece nesse jogo? As pessoas caírem. Ah, é verdade. É verdade. Não, as pessoas morrerem. Não. Lá no coração é. Já aconteceu mais 3 vezes, né? Com a galera. Eu não faz sentido que a gente tem um computador bom, a internet boa. Tá, deixa eu ver, tá tudo. Pronto, só. Entra aí. Cala a boca aí. Pô, esse é grande. Esse aí eu acho que é o maior que o Leviathan, né? Em detalhe. Sim. É mais difícil do jogo. Não, mas acho que até flagelo é mais fácil. Mas a Leviathan, a mecânica é mais. Tem mais mecânica, né? Despertos. Ela é chamada de Riven. Riven 10 mil vozes. A última arrancada. Mas ela foi possuída.
E a morte dela. Ela foi possuída. Que bom que ela não foi tinha possuída. Só rosa, Lucas, nessa nave? Não tinha. Não tem como ela ficar misturada. Minha nave é especial, ela tem essas cores especiais. Ela escolheu quem é o Light? Ela era o único na sala. O que ele escolheu? O Light. Eu. Tá botando só. Odin. Já aparece o Odindor? Essa todinha aparece. Não, ele já deu entrando já. Só no spawn. Prontos? Vocês estão prontos, crianças? Tô vindo pela bandeira. Eu entendi a referência. Pode esperar. Já o portador do coração. Pode pegar áudio? Pode. Tá passando na minha cena. Eu sei. 5, 4, 3, 2, 1. Tá trancado, pô. Cuidado pra não ficar perto. Pega. Lucas. Olha o bug. Segura essa. Eu tô mais lento e não tô vendo nada. Não, mas não. É bom você botar em mobilidade. É, eu botei, mas... 5, 4, 3, 2, 1. Olha só onde ele vem bater mais devagar. Ah, não soltei? Não fui... Não, mas tu não solta, ele pegou lá. Ele pegou o negócio, ele fica mais... Entendi. 3, 2, 1. Agora não tem o que fazer. Agora não tem como resetar. É na primeira vez. Já tem um vai nascer aqui. É contando aí. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Pega. 1. Peguei um. Ué? Não, pega só. Só veio na merda. Só tão aqui, gente, do lado. Não surgiu as coisas aí? É, tem que matar. Tem que matar, é o bagulho. Não, vai morrer todo matar. Mundo lá. Ah, pode matar. Guardião caiu. Tinha dois guardiões. Pegão. Sim. Tinha dois guardiões, gente. Então são duas marcas. Eu tinha pego um, era pra pegar outro. Mas eu morri lá. É só você ver quantos guardiões tem no nesse mundo. Você quantas marcas vão aparecer. Tempo do coração. Lembrar disso. Agora eu tô pronto. Quem escolheu? O primeiro aqui pra limpar. Odin. Pode. Deixa eu outro aqui primeiro pra limpar. Quer dizer, se eu não corto, eu não escolhi. 4, 3, 2. Vai. Segura no mestre, no mestre, no mestre. Boa. Já. Tá um pouquinho pra trás, no mestre. A galera tá muito atrás. Volta um pouquinho. Contando aí. 6, 5, 4. Ah, morri. Você tem que avisar, gente. Pega. Você tem que avisar, gente. 9, 8, vocês estão fora. 7, aqui pra cá. 5, 4, 3, cá. 2, 1, acabou. Foi, né? Vai, Marquinhos. Boa. Bora, Marquinhos. Pegar aqui, ó. Quanto tempo? Calma. Calma, pô.
Pega todas essas aí, deixa três, cinco, pega. Quatro. Peguei uma. Três, dois. Peguei uma. Peguei, peguei. É, não foi. É, não chegou nem. Chegou no cofre. Guardião caiu. Pode matar aí. Ele morreu? O que que houve? Mano, não foi. Simplesmente não sei o que aconteceu. Não foi. Não apareceu nenhum coração de vivendo, tá batendo mais devagar. A gente pegou todas as macos aqui. É, pegamos às tudo vezes, aqui. Às vezes fica uma escondida dentro de trás. Ali. Ali. Peguei tudo. Ué. É... Gente, se vocês ficarem muito pra trás na caixa da Betreva, avisa. É. Pro corredor poder voltar. Não, ele tem que focar no caminho que ele tá seguindo, ele não pode focar em quem tá atrás. Tá, quem ficou pra trás. Vocês têm que avisar. Eles ficaram pra tem, trás. Que tem que pegar trás. Todas as máculas que tá lá, não é uma de cada vez? Todas. Não, todas pra considerar pra resetar. Ah, eu pensei que era uma pra cada 15 segundos. Não. Tá pegar todas pra considerar. Então, quantidade de cavaleiro tem que pegar. Quem que é? A quantidade. Foi eu. Andou. Ah, não. Não é. Foi. Bora. Oito, sete, quatro, três, dois, um, zero. Gente, como? Por quê? Também não entendi, porra. Quatro. Eu morri pra nada ali. É que? Também que? Morri. Meu Deus do céu. Mano, como é que você tá morrendo, velho? Ah, beleza, é isso. Dois. Agora acabou, né? Não dá pra... Não apareceu nenhuma mácula aqui. Mano, a galera tá morrendo de graça. O que que aconteceu? Que? Meu amigo, meu boneco teve um ataque cardíaco. Não morreu? Simplesmente, eu tava junto com o Nomest, o negócio ficou escuro e eu morri. Caramba! Foi bem isso? Que palhaçada foi essa, porra? Pode tirar as notas de William, tá? Mas ele vai receber muito dano. Já tirei já, mano. Caralho, velho, que é isso? Esse dano tá do mal! É até ser engraçado, de tão chato. Se você pode deixar dano. No Mercy, de novo. Bora. Vai. Olha como entrou na frente. Nossa, quase. Três, tempo? Dois, um, zero. Todo mundo já segurando é pra tentar pegar a bolinha. Light. Tá light. Ui, pegou. Nossa, ele não tava deixando, velho. Nossa, eu tô quase morrendo, tô quase morrendo. Ord. Tempo. Calma. Tempo. Sete. Seis. Segura um pouquinho, segura um pouquinho. Pega. Três. Dois. Um. Pega. Peguei. Ai, meu Deus. Tá. Se ele tiver muito atrás, avisa, gente. Seis. Cinco. 4, 3, 2, 1, 0, apaca. Lucas. Peguei, peguei. Pra onde que é? Vai, vai. Alguém mostra o caminho pra ele. Aqui tem dois aqui, ó, Nomé. Já vi ali, ó. Pega debaixo. A direita, ai. Né? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Morre. Morri pra que? Ah, vai tomar no cu. Que coisa tão moena aí? Vocês estão morrendo por vento. Tá, quem que ficou com um bagulho ou todo mundo veio pra cá? Não, tem gente lá. Quem que tá lá, pô? É o tempo. É o tempo, gente. Aqui não tem ninguém lá, não. Foi? Quê? Pô, tá bugado esse caralho. Socorro.
Não, tá bugado, a gente já comprovou isso já. É só não bugar que a gente passa. No Mercy. Tá te querendo aí, no Mercy. Tá te querendo. Tá te querendo, Riven. Tá te amando, hein? Todo mundo? Bora. Opa, quase que eu paro. 7, 6, 4, 3, 2, 1, 0. Quem é? Morrer? Ué? Sandália, vai. Boa. Ah, se fuder. Mentirada assim do cara. Mesmo, acontece. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa. Boa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, afasta. Odin, vai. Já fica pra esses fantasmas. Vê se tá escondido, às vezes a gente fica atrás dos cristais. Pega, deixa só um sobrando. Sim. Ô, filho da puta. 7, 6, 5, 4, 3. Ah, me matou, filho da puta, desgraçado. Boa. Nossa, na hora. Pro lado de direito, viu? 6, 5. Odin, volta um pouco, volta um pouco. Volta. 3, volta um pouco, volta. 2, 1. Calma, calma, calma. Cadê as macro? Não tô vendo macro. Fui eu. Não, não tem macro nenhuma aqui ainda. Vem comigo, apareceu, qualquer coisa. Apareceu uma, peguei duas. Uma, peguei uma. Duas. Três, peguei três. Oito, morri. Sete. Ah, três, não pode pegar três, pega caralho. Tudo. Pega quatro, tudo, pega três, tudo. Três, dois, boa. Qualquer coisa avisa, tá? Se você tiver muito atrás. Mata o bicho, mata o bicho. 10, 9, 8, 7. Vou ficar te esperando e tu vai, tá? Limpa a área. Tu vai com o coração, tá? Não fica perto de mim. Não fica perto de mim, não fica perto. Pega o coração e vai. Já pode pegar todas as máculas direto, não espera não. Pega tudo. Vai pegar já? Não, ele já não, tá com... Tem um cavaleiro aqui. Não, não, espera, não, não, dá pra pegar, pô, mas bora. Boa. Boa. Toma, é, macro. Eu vou morrer de treva, mas é isso aí. Ué, eu também. É isso aí, cara. Não, tem vivo, faz sentido. Eu tô vivo, mas. E vou morrer de treva de novo, mas. Morreu, mas pra saber. Ih, rapaz. Eu tô vivo, não morro. É isso. E agora? Eu vou morrer aqui ou não vou morrer nunca? As bichas estão respondendo aqui. Eu tô recebendo treva, não adianta, treva é R. Caí. Vai. Não, tá curando. Eu caí? Calma. Ah, foi, pronto. Não, agora que foi. É, animaçãozinha. Beleza, isso aí. Não tenha ouvido os palavras. Nós acabaremos com isso. Hoje a gente tá para provar que a gente aguentou muito agora. Tá, e agora a gente abre todos os baús? Não, tu vai abrir. Você abre todos os baús. Caralho, ganhei mil vozes. Caralho, nunca iriam. Boa, mano. Ganhei mil vozes também. Aí. Somos inseparáveis agora. Mano, peguei três supremacia nessa porcaria, velho. Ó, peguei uma chave cintilante agora. Você consegue abrir quantidade de baú aqui. Olha que delícia. A quantidade de chave que você tem, tá? Então, no Mestre e Sandália consegue abrir dois baús. É, já abri os dois já. Tá bom. Então, todo mundo. Aí, outro detalhe é você pode fazer a Riven direto. Se você fazer a Riven, destruir a. Se você fazer a Riven e destruir aquele coração,
pá, que a gente entrou nela. Rapaziada, valeu aí por ajudar aí. Valeu. Qualquer coisa a gente tá aí. Valeu. Tá a arma do caralho. Peguei a minha voz também. Pegou assim. Pegou? Peguei? Porra, peguei? Tô dizendo que não, peguei. Apareceu. Não apareceu. Mostra um print então. Não, pegou também, Lucas? Peguei. Buga. Tá aqui, ó. Buga. Quer ver, ó? Eu vou pegar, pera aí, ó. Ó, puxa, segura aí. Não, puxa, então. Pera aí, segura aí. Segura que eu vou quebrar aqui. Que eu vou quebrar e vou fazer ela aqui pra vocês. Foi lá pro coisa. Tu pode puxar do aplicativo pra pegar no correio, quer dizer. Ah, eu sei, mas eu tô afim não. Tô afim de quebrar eu não aí. Eu não baixei o aplicativo. Aí, ó. É bom, viu? É isso aí, Lucas. Ó. Você sabe o voz aí. Caralho, viado. Vai tomar no teu cu. Caralho. Aí, ó. Caralho, tá zoando, velho. Dropou mesmo. Vai se fuder, Lucas. Porra. Vai se fuder, Lucas. Vai tomar no teu cu. Aí, Lucas. Aqui. Primeiro Alex, cara. Ah, tá de sacanagem. Eu não dropei a Jotun, mas aí, ó. Pra quê? É muito bom pra usar essa. É bem gostoso de usar. Causa um dano absurdo. É tipo uma celeste pesada, super poderosa. Aí é dropada. Dropada. Bem, bem forte. É, boa, eu nunca mais faço celeste. Boa noite. Até amanhã. Eu peguei falou, essa porra. Falou. Cara, agora duas. Duas na primeira raid. Eu falei assim, eu vou abrir esse baú aqui e vou pegar. Fui lá, abri o baú e peguei. Eu também falei isso, só que não durou pra ir, pô. É que você não tava com o coração puro. Você não pensou. É isso. Tem que rir mesmo. Na verdade, a minha dropou 700, quer dizer, eu refiz aquela ali, né? A minha também dropou 700. Ó, oh, mas enfim, foda-se. Nem queria essa merda, meu. Por que não tem essas coisas? Nem queria mesmo, né? Vamos fazer uma flagela amanhã. Pegar anarquia? É isso aí. Valeu, tamo junto. Flagela é isso. Tá aí, ó, tá na mão. Pra quem não acreditou em mim, viu? Cara, eu não acreditei no Lucas, eu juro por Deus que eu não acredito no Lucas. Falei que ia pegar? Não, eu não acredito. Isso aí é truque, é ilusório. O dano e impacto é gigantesco, de longe. Mano, o alcance disso aqui e o impacto é incrível. Mas não tô nem rei. Eu não vou trocar Jotun por isso aqui. Ah, isso aqui é pesado, né? Diferente. É mais difícil de jogar com isso aqui, só se for jogar alguma incursão, alguma coisa. Não é arma pra jogar qualquer coisa, né? Ah, eu acho que no Artimanha até que rola. Eu já vi o pessoal jogando no Artimanha. Ah, é bom, mas tem que aprender a jogar com ela, Dini. Agora não sei, coração gelado ou lente prometeu, qual que vai ser melhor? Eu acho que o coração é melhor que a lente, porque quanto mais tempo você segura com o coração, mais dano dá. Esse serviço de consolo é feito. Procurando agora. Oi? Fechei a armadura da incursão. Porra, é segunda arma essa nação de feras aqui? Uhum. Conferido. Segunda arma é canhão de mão, segunda arma. Porra, vai se fuder tudo, segunda arma. Guardar umas coisas ali que tá meio cheio aqui o bagulho. Ô Lucas, é meio voz que você pegou no carro no correio, não? Tá no correio. Ah, tá no correio. Eu tava cheio, daí não... Tomara que se perca. Inferno. Nossa, que revolta, Jackson. Que é isso? Ah. Cuidado, guardião. Vazamento radioativo. Tá bom. Eu vou ter que deixar as duas aqui pra ver qual que fica melhor.
Eu tenho um ornamento da mil vozes aqui. Não empresto. Não empresto? Empresta pra mim. Não empresto, não dou, não vendo. Faço nada. Então usa na tua. Sacaninha, Garen. Agora foi foda. Caralho, eu ganhei dois mods aqui, que é o seguinte: barreira de possuídos e reaproveitamento de possuídos. Essa barreira de possuídos parece ser legal, ó. Receber dano de possuídos concede uma redução de dano de 20% por 10 segundos. Mas eu não entendo se é o dano que tu recebe ou o dano que tu dá. Não, o dano que tu recebe.